Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais uma gameplay de programação. Eu sou o André e hoje eu vou apresentar para vocês o site chamado Coding Games. Mais especificamente, eu vou mostrar Clash of Code, que é um modo de jogo aqui que você vai competir com os outros para ver quem faz o código mais rápido, ou quem tem o código mais curto, ou ainda quem entende a entrada e gera uma saída baseada na entrada. Então você entra aqui nesse modo. Aqui ele tem um chatzinho para você conversar com o pessoal. Ali eles mandaram hi, vou mandar hi também. Aí aqui ó, tem as pessoas que vão participar. E daí quando chegar no fim do relógio ali, ele vai entrar o que é para você fazer, ó, o modo mais rápido. Então daí aqui tem um texto. Aí para ser rápido, eu vou jogar aqui no tradutor para saber o que está escrito. Imagine que poderíamos dobrar um pedaço de papel infinitas vezes. Que maravilha seria construir qualquer coisa com um papel. No nosso caso, construiremos um grosso bloco de papel. Como somos criativos. Dado um único pedaço de papel com uma espessura de T, precisamos descobrir quantas vezes precisamos dobrá-lo ao meio para construir um bloco de altura H. Basicamente, dobramos um pedaço de papel ao meio, ou tornamos o mais alto, por exemplo, quando você dobra o papel de 0,004 de espessura, ele torna de 0,8, mas também precisa atingir uma certa altura, porque o bloco muito fino seria inútil para nada. Quando dobramos apenas o eixo, o comprimento do nosso papel permanecerá inalterado, mas a largura será reduzida pela metade. Quando dobramos apenas um eixo, o comprimento do nosso papel será inalterado, mas a largura será metade. Como, por exemplo, quando você precisar calcular a largura do papel, atingir até certa largura após a dobra, a largura inicial. O objetivo daqui é calcular o número de dobra necessária e a largura necessária do pedaço do papel do desdobrado. Imagine que poderíamos usar aquele bloco como a ponte de uma casa. A espessura da folha de papel que deve ser usada, a altura mínima desejada e a largura desejada. Em linhas separadas, escreva os seguintes resultados inteiros. F-Code, quantas vezes precisamos dobrar papel para atingir a altura desejada? E largura inicial, a largura desta folha de papel deve ser atingir até a largura desejada. Então a gente vai ter que fazer o seguinte, sempre dobrar no meio, né? Então para eu atingir 100, se eu for dobrando no meio, eu vou ter que multiplicar por 2 várias vezes. Então vamos ver ali, 0,004 vezes 2 elevado a 15 é igual a 131. Se eu dobrar 14 vezes, ele tem 65. Então, quanto for menor, eu vou ter que ir somando essa dobra aqui, né? Beleza. Eu também podia descobrir qual que é esse valor aqui. Se eu fizer igual a 100, e daí eu colocar aqui como sendo um x, eu posso fazer um log aqui, né? O que eu fiz de errado? Então, esse aqui seria mais ou menos igual a isso. Aí eu ia ter que passar. Ah, aqui, ó. É igual a 100. Antes de passar o log, né, eu posso fazer o seguinte. Aquilo que eu fiz não estava certo, tá? Aquela matemática lá. Então, eu vou ter que passar dividindo por 0,004. Aí aqui eu tenho 2. Agora sim, eu posso passar um log 2. Log 2 aqui. Aí, se eu passo um log 2 no 2, ele vai anular. Então, vai ser só 15, que no caso é o n que eu quero descobrir, né? Então, n, na verdade, é dividido por. É h dividido por t, não dividido pela mathlog de duas vezes. Então, não tá certo, né? Então, é isso aqui, ó. Agora, vamos ver. Aqui eu imprimi 15 e 180, né? Que daí seria. O W seria a largura que eu quero no final. Então, na verdade, não é vezes, né? W vezes 2 elevado a n. Acho que é isso. Isso. É que daí eu vou ter que multiplicar por 2 várias vezes, né? Então, vamos ver se eu consegui. Beleza, submeti. Então, consegui resolver o problema. Fiquei ali, ó, 7 minutos para resolver o problema. Enquanto os outros resolveram bem rapidinho em 4. Então vamos lá de novo jogar. Então aqui está começando um novo jogo, pessoal. Vamos ver como que vai ser.
modo reverso de novo. Então, aqui, ó. É, tem 2, 4, 6 e me sai 12. Será que é a soma deles? 6 mais 6, 12. Beleza. Aqui, o que vai ter? 1, 3 e 5 e sai menos 9. Então, se fosse a soma, deveria dar 5 mais 4, 9. Só que deu negativo. Então, deu ímpar, deu negativo. Aqui é a soma, será? Vamos ver. Não, não tem como, né? Ó, o cara já conseguiu ali. Os caras são muito rápidos. Que lógica que a gente tira aqui? 2, 4, 6. Sai 12. Parece que é a soma, mas não tem como ser a soma. Então, se o número é ímpar, ele subtrai. Ah, então aí deve ser isso. Se o número é ímpar, ele subtrai, separa e soma. Então, eu vou pegar aqui, readline.split. Esse readline é uma leitura de linha que tem só nesse site aqui, tá? Não é do JavaScript. Ponto, converte para num. Eu fiz já uma macro ali para fazer a conversão. Beleza? Agora eu já tenho a conversão aqui dos números. Então, se o número for... Então, vamos fazer um reduce aqui para dar uma soma. Então, l.reduce. Aí eu vou receber a soma e o x, e daí se x, resta divisão por 2, for igual a 0, eu retorno soma mais x. Caso contrário, eu retorno soma menos x. E daí eu começo reduz com 0. Vamos ver se vai. Tá, primeira coisa que ele disse que teve alguma coisa errada. Então vamos ver o que deu de errado. Ah, aqui eu não fiz a pergunta, né? Igual a zero? Pergunta. Então eu respondi not a number e zero. L.reduce. Ah, tá aqui, ó. Not a number porque eu coloquei vírgula no lugar errado. Vamos ver de novo. Not a number. Tá. Então L.reduce ele vai receber a soma x se x for. Se x resta a divisão por 2. Ah, aqui, ó, é split com um espacinho, tá? Desculpem. Isso. Ah, então é basicamente isso mesmo. Então, se o número era ímpar, já resolveu. Então, se o número ele é ímpar, eu tinha que subtrair, se fosse par, somar. Um de novo para outro jogo. Pessoal, desculpa aí não estar tá explicando muito bem, é porque esse jogo, o modo jogo, é para resolver o mais rápido possível. E daí, se eu ficar parando para explicar, eu acabo perdendo tempo, daí fica muito para baixo no ranking, né? Então, pessoal, tá começando um novo jogo. Modo mais rápido de novo. Vamos lá. Ah, no caso, antes não era. Antes era reverso. Agora é modo mais rápido. Em muitos problemas discretos, a velocidade V next na curva C mais 1 depende de velocidade V na curva N, potência do motor e arrasto atmosférico. Valor flutuante 0,1 é calculado de acordo com a seguinte fórmula: VNext é igual à parte inteira de V mais P vezes 1 mais D. Calcule o limite de velocidade após qualquer número de voltas se P e D não mudarem. Então, eu acho que é só jogar naquela fórmula, né? Então, o pessoal tudo errando ali. Eles acharam que era jogar isso na fórmula, nem testaram, só submeteram. Tem coisa a mais nesse exercício aqui. Não é só isso, não. Ah, olha só, aqui ó. Ele quer que você calcule o VNext de n mais 1. Então, olha só o que eu tenho que fazer. Eu tenho que pegar isso aqui, ó. É VNext aqui e VNext aqui. Eu tenho que copiar e colar de novo isso aqui e tentar. Vamos ver se variável aqui é constante. Então, eu não preciso dessas constantes aqui. 301. Então, eu vou ter que fazer isso aqui enquanto ele não mudar. V enquanto V, então eu vou colocar V, V começa em menos 1. Então, enquanto V for diferente de VNext, vou ter que fazer isso enquanto não mudar. E foi isso que ele pediu, né? VNext. É V recebe VNext. Eu vou fazer um do aqui. Daí eu não quero fazer a primeira pergunta. Então, do VNext recebe V. Daí eu inicializo V como VNext.
Isso. Aí, enquanto while v, se v for diferente de vnext, eu fico ali. Na verdade, isso aqui seria quase como sendo uma aceleração. Ele vai acelerando até o arrasto não deixa mais, né? Então, vnext recebe v. V recebe parseInt de vnext mais p vezes o arrasto. E daí eu vou ficar nesse loop aqui, substituindo, né? E daí se eu terminar, daí eu imprimo. Ali, ó. Ah, conseguimos, né? Ó, o pessoal tudo errando ali porque não prestou atenção no que era pra fazer. Era para calcula speed limite depois de qualquer número se não mudar. Então, se ele não mudar. Então, eu tenho que. A speed limite significa que eu vou ficar percorrendo. Até ele ficar, ele vai ficar em loop até conseguir estabilizar. Quando ele estabilizou, ele imprime. Ali, ó, 100%. Isso aqui é a mesma coisa da lei do arrasto, né? Você tem uma bola, ela vai caindo, ou qualquer coisa, ela vai caindo, e ela vai sempre acelerando, né? Tem uma aceleração constante do que é a força da gravidade. Só que a partir do momento ela para de acelerar, porque senão ela ia acelerar até o infinito, né? E existe o arrasto do ar. Então, numa atmosfera onde não tem o arrasto do ar, você consegue acelerar até o infinito, dependendo da altura que você caia, né? Então, a tua aceleração sempre vai subir se você não tiver nenhum arrasto. Daí, como tinha arrasto, ele vai parar de acelerar a partir do momento. Então, ele vai convergir ali, né? Então, beleza, conseguimos resolver esse problema aqui. Vamos para um próximo. Então, pessoal, começando um novo exercício. Vamos lá. Então, modo mais rápido de novo. Aqui a descrição bem rapidinho. O seu programa deve executar um NOT bit a bit em um número binário, fornecendo por meio de entrada padrão e primeiro resultado de saída padrão. Aviso, o número de dígitos binários deve permanecer o mesmo. Então, eu vou receber aqui um wordline. Ah, esse aqui eu vou resolver mais rápido que eu. Isso aqui é quem digita mais rápido. É um exercício muito simples, então eu tenho que dar um split.map. Então, se x aqui x é igual a zero, se ele for igual a zero, eu retorno 1, se não, eu retorno 0. Aí depois eu dou um join. Ó, já vamos resolver. Ainda não. Join com um espacinho e daí agora eu já tenho o meu b. Aí dou um console log no B. Vamos ver. Resolveu todos? Sim. Submitir. Pronto, consegui. Mais uma que eu ganhei. Então é assim, ó, basicamente, agora deixa eu explicar o código. Eu leio a minha entrada, que é um número binário, é uma string binária, né? Não é um número de verdade, é uma string por enquanto. Então eu faço um readline nesse número, que é uma string. Aí eu quebro ela, porque uma string não dá para eu fazer ponto map, né? Só por isso eu usei o ponto split. Daí eu uso o ponto map. Então, se x for igual a zero, então, se a string lá no índice i for igual a zero, eu respondo 1. Caso contrário, eu respondo 0. Então, se ele for zero, ele vai se tornar 1. Caso contrário, eu retorno 0, porque daí se ele não é zero, ele vai ter que ser 1, já que é binário. Aí, no final, eu vou ter um array de stringzinhas, zeros e uns. Depois eu dou um ponto join. No caso aqui, não vai ser um array de strings, né? Vai ser um array numérico porque eu estou retornando um número inteiro aqui. Depois eu dou um ponto join para juntar isso ali em uma linha só. Depois eu dou um console log no resultado.